creme maravilhoso de limão, que é feito somente com dois ingredientes, desses ingredientes que a gente sempre tem em casa, e serve como recheio e como cobertura. Olha que maravilha, gente! Vamos começar a fazer? Bom, eu tenho aqui uma panelinha e tenho 200 ml de limão. É suco da fruta, tá bom, gente? Suco de limão. E ele tá amarelinho assim porque é limão rosa. Eu tenho um pé aqui em casa, mas pode ser o limão que você tiver, qualquer limão aí, tá bom? Bom, o que que eu vou fazer? Eu vou levar esse limão, esse suco de limão ao fogo e vou deixar fervendo para reduzir esse volume aqui. E aí eu vou mostrar para vocês como que vai ficar. Olha aí, pessoal, ficou fervendo. Depois que começou a ferver lá no fogo, eu fui dando umas mexidinhas. Não precisa mexer direto não, vai dando uma mexidinha de vez em quando só. E ficou fervendo ali uns 15 minutos em fogo baixo. Eu deixei até reduzir de volume e olha como é que ele fica, ó. Fica meio grossinho aqui, tá vendo? Dá pra perceber que tá grossinho aqui? Tá bem grossinho. Tá vendo? Fica tipo um cremezinho mesmo. Só tem o limão aqui, tá bom, gente? Que foi reduzido, tá bom? No fogo. E agora o que a gente vai fazer é adicionar uma caixinha de leite condensado. E vai mexendo. Bom, pessoal, agora eu vou começar a mexer. Eu gostaria que vocês observassem como ele vai ficando grosso. Olha que coisa incrível, né, gente? Só tem o leite condensado e aquele suco de limão. Olha que legal. Quanto mais a gente mexe, mais ele vai ficando grossinho. Então, assim, gente, você quer o creme só para fazer recheio? Então já tá pronto. Já tá pronto para uso. Tá uma delícia isso daqui. Já pode fazer o recheio, já pode colocar, utilizar como recheio, tá bom? Agora você quer o quê? Para fazer cobertura? Então vamos mexer mais um pouquinho e aí vamos colocar um plástico em cima, em contato com a superfície e deixar na geladeira por meia horinha mais ou menos. Quanto mais tempo você deixar na geladeira, mais ele vai ficar grosso e consistente em ponto de bico, tá bom, gente? Então é isso que eu vou fazer aqui, vou colocar o plástico e vou levar na geladeira e depois eu mostro pra vocês como que ficou. Pronto, pessoal, voltei, deixei meia hora na geladeira e olha como ele ficou bem mais consistente, bem mais grosso. Já está em ponto de bico, podemos trabalhar com o bico para decorar, tá bom? E o que eu vou fazer agora é encher uma manga aqui e fazer umas demonstrações para vocês. Pessoal, uma coisa importante que eu quero dizer é que esse bolo não aguenta ficar, essa cobertura, aliás, ela não aguenta, se você for trabalhar com o bico, ela não aguenta ficar exposto na mesa o tempo todo. Tem que ficar o bolo na geladeira, tá bom? Ela não vai derreter de virar água, mas a decoração já fica, começa a deformar depois de meia hora. Então tem que ser mantido na geladeira o bolo decorado, tá bom, gente? Ou seja, não é uma decoração para um bolo de casamento que vai ficar lá horas e horas na mesa durante a festa. É mais para festa de criança que vai se manter na geladeira, tá bom, pessoal?